Oi meninas, tudo bem? Então, hoje eu venho falar sobre a linha que eu tô usando. É uma resenha, né, na verdade. E é a linha que eu tô usando que eu tô assim, amando, amando de paixão. É a linha Cresce Pelo. Pra quem nunca ouviu falar, tá aqui, ó. Esse é o shampoo. O condicionador. E o creme de hidratação. Então, assim, eu tô usando, deve ter mais ou menos uns 2 meses. E essa é uma linha que promete fazer o cabelo crescer, né? E eu vou falar pra vocês se realmente funcionou comigo, o que que eu gostei, o que eu não gostei. E eu vou explicar tudo pra vocês. Então vamos lá. Aqui na máscara, diz que é um tratamento fitoterapêutico natural. Além de fazer crescer, né, o cabelo. Tem um cheiro maravilhoso. Ó, dá pra vocês verem que eu já usei bastante. Devo estar usando em 2 meses, assim, mais ou menos. E, meninas, super recomendo. Maravilhoso. O cabelo, olha, quando eu comecei a usar a linha, meu cabelo tava mais ou menos até aqui assim, ó. Um pouco abaixo assim do ombro. E cresceu isso tudo, tá? Cresceu mais ou menos uns 4 centímetros. Eu vou colocar a foto aí pra vocês verem como é que tava o meu cabelo quando eu comecei o tratamento. Então, essa foto aí foi no dia que eu usei pela primeira vez a linha Cresce Pelo. E aí passou assim, menos de um mês, passou, sei lá, uns 23 dias assim, eu já tirei outra foto porque eu tava muito ansiosa para ver se realmente estava crescendo. E aí quando eu tirei a foto, gente, eu me surpreendi. Olha só quanto cresceu. Então, vocês viram? Gente, eu até fiz uma blusa com assim medindo, né? Pra acompanhar o crescimento, para ver se realmente estava funcionando. E eu parei de usar tudo que eu tava usando, todas as linhas que eu tava usando, parei, só fiquei usando Cresce Pelo para ver se realmente estava fazendo efeito. E gente, olha, eu fiquei chocada com o resultado. Realmente cresceu. E assim, eu acho que não é com todo mundo, né? Acho que depende muito, porque eu já vi meninas dizerem que não funcionou, que estava crescendo normalmente ou que não funcionou. E assim, comigo funcionou, entendeu? Cresceu bastante assim para o tamanho que tava. E assim, quando eu faço nutrição com Cresce Pelo, eu notei que meu cabelo fica muito, muito sedoso, fica um brilho extremo, sem igual, sabe? O cabelo fica soltinho. E eu até vou usar ele hoje. Hoje eu vou lavar o cabelo, se vocês não reparem que meu cabelo tá uó, tá alto. Tá, e eu vou usar ele hoje. Então assim, o cabelo fica cheiroso, sedoso, brilhoso, fica, sabe aquele balanço perfeito? Fica tudo. E assim, eu não tenho nada de ruim, nada de contra assim para dizer da linha. Então assim, gente, se vocês tiverem oportunidade, vocês já separam um dinheirinho e investe assim nesse produto para poder ver se realmente vai resolver, vai dar certo, né? Porque assim, cresceu demais o meu cabelo em pouco tempo assim. Eu assim, eu olhava a foto assim, gente, tem foto para comprovar, mas mesmo assim, às vezes eu não acredito que cresceu tanto. E eu tô continuando usando, tem uns 2 meses que eu tô usando e eu vou continuar, entendeu? E assim, nota 10, nota 1000, super recomendo. Meninas, então é isso. Falei tudo que tinha para falar da linha Cresce Pelo. Gostei muito. E se vocês gostaram do vídeo, dê um like aqui embaixo, tá? E já se inscrevam no meu canal porque eu já tô fazendo projetos para novos vídeos, tá? E então é isso, meninas. Beijo e até o próximo vídeo.